Pronto, devem estar me ouvindo agora. Cadê o meu grupo? Aqui. Stream, novo God of War. Ah, tá. Acho que tá tudo show. Agora é sobrando. Tá. Ontem eu parei nessa parte aqui. Já peguei aqui. Isso aqui é só mais em breve que eu vou liberar. Não. Isso aqui é pra mim mesmo? Aqui. Na real, deixa eu ver se eu tô esquecendo alguma coisa pra trás não aqui. Tudo que eu tenho que pegar. É só depois, quando diminuir mais um dado. Vou falar com a serpente. Talismã, pera aí. Cadê o talismã? Onde é que fica? Aqui. Mais dois de defesa. Vou tirar toda a minha sorte, velho. Não quero ir, não. Eu posso pegar mais um. Qual é esse? Não. Esse aqui é bom, mas... Eu vou pegar esse aqui, então. Cara, tem um jeito de pegar XP infinito. Só não sei se aqui vou conseguir, tá ligado? Tem nada aqui mesmo. Aqui só vai liberar pra pegar as coisas depois, velho. Agora a gente chega rápido à montanha. Eu nem acredito que tô aqui fazendo tudo isso. Teve uma época que eu achei que nunca ia sair da floresta. Ou da minha própria cama. Estar doente não era culpa sua. Ah, eu sei. Só quis dizer que... Isso é legal. Vambora. Vamos falar com a serpente. Olha a montanha ali. A gente tá tão perto. Entramos em água marinha. Como sabe? Não sente o cheiro? Se o mar tem esse cheiro,
É um lugar bem fedido. Olha só, é o Thor. Thor, deus do trovão. Isso, não achei que prestasse atenção quando a mamãe falava dos deuses. Não. Às vezes, ela falou sobre algum que não sentia dor. Ah, esse parece o Baldur. Baldur. Um deus Aesir, filho de Odin e Frigg. E Odin e Frigg. Isso aí. Por que a pergunta? A lua tá muito cima aí, né? Muita névoa. Uma coisa. Bem ali no meio do lago. Tem runas ali, no peito dele. Mas não consigo entender bem. Vai ler aí, criança. Sacrifique suas armas no centro da água. Desperte o berço do mundo novamente. Espera. Jogar nossas armas na água? Acho que pra você isso não é problema. Você vai jogar? Eu vou. Naufrágio bem ali, tá vendo? E aquela é a estátua do Thor, mas dá pra ver bem mais agora. A água baixou depois da serpente. Ah, por isso essa praia não existia antes, viu? A montanha tá ali. Olha, aquele lugar leva do pé da montanha até o Templo Dourado. Tudo ficava abaixo da superfície. Menos a estátua. Legal, né? Tem até uma doca perto da bandeira. Vamos à doca antes, né? Vamos ser os primeiros a pisar ali depois de um tempão. Conhece aquela serpente? É um dos gigantes. Ele é tão grande que dá uma volta em torno do mundo e morde o próprio rabo. Que exagero. Sei lá. Pra mim parecia bem grande. Andando sozinho. É o caminho até a montanha? Parece que sim. Olha só, é o Barbudão e a cria dele. Tem uma coisa pra vocês dois. Brock? Como você... Não é da sua conta. Vem aqui, tem uma coisa pra vocês. E tira o olho do meu lugar. Eu achei primeiro. Tá bom. O que será que ele quer? Testar nossa paciência. Quando souberem da minha loja nova, o povo vai aparecer. Eles vão ficar doidos pra dar uma olhada nos meus produtos. Vocês vão ver.
Vocês andam sempre com essa pressa? Nossa! Pega! A pilha de pedras ali, com a chave de Yggdrasil, vocês podem abrir uma porta mágica para os galhos da árvore do mundo. Um atalho entre reinos. Se encontrarem alguma por aí, usem para voltar para cá rápido. Mas o sentido é único. Direto para cá e mais nada. E em nenhuma hipótese, nunca, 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 nunquinha mesmo, mas nunca se joguem da bem. Qual, a não ser qual que é, mano? Aí, bom, fala pra mim. Tá travando isso aí a live pra tu? É porque eu tô usando ao trabalho a live no... Eu tô assistindo pelo celular. É, e no celular não tá funcionando não tá funcionando direito, tá ligado? Deixa eu ver, ligar tá. Preciso de chamar. Você chama congelado, arco de guerra não. Vou atualizar o game. Beleza, mano. Ih, mano, tô AP demais já, mano, nesse jogo. Vício puro, velho. Cara, fala pra tu, falaram que o jogo seria muito grande e tal. Cara, eu não acho ele tão grande assim não, na real. Pra mim aqui já tá na metade. Na real. Não, aqui não vai dar pra te comprar mais nada. Vai dar sim. Ó, dano e recarga. Mano, vou em rúnico. Equipar. Se desse eu comprava, velho. Marcando bobeira. Total, mano. Total. Falou e disse, na real. Total, mano. Na real mesmo. Vou fazer uma folha aqui, ó. Que tem pra fazer. Ô, louco, velho. Isso tá tão legal. Quem será que fez? Eu não sei. Ah, mano, essas minas aí são loucas mesmo, velho. Eu não falo nada. Eu queria ter feito uma viagem assim com a mamãe. Ela lutava, não é? Sim, lutava. O lugar tem algumas coisinhas aqui. Fala comigo. Tem como não, velho. Infelizmente não tem como. Já tentei. Mas é cretinho, né, velho? É cretinho. Abusado, tu vai ver o que é abusado quando ele. Uma parte da história que eu não vou te contar, né? Mano, isso aqui eu tô ligado que tem um bicho que mata com um hit. Por isso que eu não vou nem pegar. Mano, eu acho que. Na real. Mano, impossível, velho. O cara tá muito forte. Eu tô level... O quê? Deixa eu ver. Tá, sai. Eu tô level 1. Eu estou level 1. E o cara tá level 7, se não me engano. Então, tem alguma história pra passar o tempo? Que tipo de história? Não sei. A mamãe sempre tinha... Ah, mas tá certo, você, mano. Tem que botar pra relar mesmo. Depois continuamos. Devemos seguir a pé. Você termina depois? Talvez.
E falar pra tu, level 7 é difícil de pegar, velho. Não é tão fácil não, tá ligado? Ah, é só level 7, não, tipo, level 7 é tipo como se fosse level top, tá ligado? Ah, droga! Droga! Ah, já matei, pô. Queria que fosse mais difícil. Isso é normal? Dois gigantes que pega nível 7. Não, velho, tem como não, velho. Relaxa. Ó, aqui tudo vai ter lugar pra ir, tá ligado? Missão pra fazer. Isso aqui tudo eu tô ligado. Então nem adianta ir agora, que depois eu vou ter que ir de novo, tá ligado? Então. Isso. Corre! Quase, hein? Ah, marcando bobeira, já quietinhos, velho. Aqui. Será que você travou aí agora? Deu uma travadinha agora? Aqui no meu travou. É a serpente do mundo. É porque eu disse, tô usando meio que voltar com uma cifra. Que um ainda não consigo ler. O que é isso? Que cheiro horrível. Esqueci o nome. Tô usando o meu celular pra botar a internet no. Agora travou? Então me fala, velho, se eu continuar travando. Agora tá de boa. Beleza. Ele tá atrás. Aqui depois vai sumir aquele bagulho. Ah! Pego tudo logo. Isso aqui só dá pra pegar depois. Oh, o que eram? E a qualidade do vídeo, mano? Tá caramba. Baixa, sua tá mãe boa. Chamava de mastros de maldição. Magia tóxica. Ela me ensinou uma forma de desativá-los. O quê? É engraçado imaginar ela te ensinando alguma coisa. Sim. Sim. Nossa, que desumilde total, sim. Agora a gente vai conhecer o irmão do Brock, o Sindrick. Nossa, quanta neblina aqui. Coitos azul? Como assim? Outro anão. Vamos... Não, ele não importa. Com licença, mas como você arrumou esse machado? Não é da sua conta. Eu... Não vou discordar disso, mas eu conheço essa lâmina.
É das nossas. Mas... mas não era pra você. Saia na frente. Não dá. Fizemos pra uma mulher que eu... bom, eu gosto muito e... eu acharia bem desagradável se você tivesse feito... alguma coisa com ela. Era da minha mãe. Deixou pro meu pai antes de morrer. A Fei morreu? Eu sinto muito por isso. Era uma grande guerreira. E uma boa pessoa. Tá bom. Eu vou fazer melhorias no machado. Mas... ninguém te pediu. Bom, é verdade. Mas a sua mãe faria questão que eu desse um jeito no vandalismo. O garotinho tá igual, tá igualzinho pro Litor já, mano. Irmão. Sabia, você é irmão do Brock. É a outra metade da marca. Aquele azul é seu irmão? É. Mas meu talento é muito superior. É sério. Juro por Frey. Não desfaça nada. Só melhore o que foi feito. Tá. Mas você pode... pode colocar ele ali. O cabo tá... não. Nojento. Tá bom, então. Ele também é cheio de nojeira, velho. Olha isso. Eu vou só... cara, esse cara aí, esse anão aí pra mim é mais engraçado, velho, na real. Pior que é verdade, velho, engordou pra caramba mesmo. Isso é sangue seco. O que você tava fazendo? Ah, isso. Eu chamo de Move-Cell. Na montanha tem um monte de recursos raros. E depois de pegar, eu preciso trazer tudo pra baixo. Você sabe consertar? Nem um pouquinho. Não, para. Meu cara tá forte, mano. Olha isso. Olha aqui. O cara tá super bombado, velho. Para. Mano, tem um modo que faz ele rir, velho. Mas eu não sei como. Deixa eu ver. Deixa eu pesquisar aqui. Como fazer cretinhos rir. Como fazer final secreto? Não. É, Santa Mônica fala sobre o futuro. Como fazer machado de Kratos? A coisa da upgrade, God of War, Kratos, Pinterest. Como botar Kratos para rir? Única vez que Kratos sorriu, não. Loki 2006, tente não, ainda defenda. A história oficial deu origem ao jogo, ele foi resultado. Caramba, velho. Cara, eu sei que tem como. Mas não tô achando. Ah, eu tô deixando minha barba crescer por causa disso, velho. Tá marcando bobeira. Tem como fazer ele... ah, não, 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 não! Usei poder. Droga. Então, o que os traz aqui, amigos? Pedras de ressurreição. Ah, pedras de ressurreição, pô. Liberou. Se eu morrer, eu posso ressuscitar. Pedra de ressurreição. Uma pedra de ressurreição será exibida. Ah, tá. Pô, gastou todo o meu dinheiro, velho. Aqui vai ter fight. Atreus, siga. Ah,
Odeio esses caras que ficam atacando de cima, velho. Cara, fala pra tu. Atreus é muito roubado, velho. Cadê? Quando eu upar o Atreus, velho, ele sozinho consegue matar os caras. Na real. Cadê o cara? Toma cuidado! Ah, velho. Olha isso, velho. Ah, velho. Para de tacar em mim, velho. Cara chato, velho. Atenção. Vai, vai. Pronto. Eu matei o outro? Nem vi. Ah, não. Tem o outro aqui, ó. Olha lá. Ah, droga. Pronto, morreu. Pô, que cara chato, velho. Fala tu. Cadê? Eu não lembro como é que eu pego esse daqui. Acho só depois, velho, que eu posso pegar esse aqui. Cadê? Tá, esse aqui não cai. Ó, esse aqui eu tô ligado. Ah lá, viu? Ah, não é pro outro lado, pô. Agora sim. O B. Cadê? Tá faltando um. Acho que esse outro tá lá do outro lado. Esse aqui. Aqui, pô. B. Acho que é esse aqui mesmo. Bem isso aí mesmo, velho. Errei, eu B pro outro lado. Velho, eu joguei uma arranca de com bolacha agora. Meu amigo. A gente passou mal, velho. Mano, o cara foi de Pantheon Mid contra o de Aço, velho. Na moral, velho. O cara mandava Stun QE. Acabou. O cara tirava metade da minha life, tá ligado? Eu não conseguia nem me mexer, velho. Ridículo, ridículo. Eu não lembro, acho que isso eu consigo liberar depois, não tenho certeza.
Habilidade de quê, mano? Deve precisar de algo que não tem. É, daqui não dá pra pegar ainda não. Só depois que liberar as lâminas do caos. Ih! Pô, te dei mais spoilerzão, hein? A não ser que você não saiba o que é lâminas dos caos. Aí. Fico tranquilo. Não sei. Estamos chegando mais perto da montanha? Estamos. Nossa! Ah, velho. Legal, vamos lá. Tem outra regressada. Cadê ela? A bruxa sumiu, velho. Aqui, até recarga. Pô, o que eu tô usando não dá nada. Isso daqui dá recarga? Obviamente que dá recarga, pô. Fala aqui. Olha o estilo do moleque, tu viu? Paradinha ali só no estilo, velho. Ah. Mini cretinhos, mini cretinhos. Nossa. Aí tá de sacanagem. Aí é sacanagem, velho. Manda. Vai, cuidado. Ah, safado. Caramba. Cabelo, velho. Escruta. Ah, velho, olha isso. Tu viu pro cretinho ficar mais forte, né? Quando o cretinho ficar mais forte, ele sozinho mata ela. Vai, protege. Ah, safado. Ah, mentira. Vai, cretinho, tu que mata. Que houve? O seu também deu network, 2000.network erro. O seu também deu alguma coisa do tipo? Tá, isso daqui acho que é pra encontrar a Valkyrie, então ainda não. Será que eu posso carregar ela nessa última parte do caminho? Eu disse não. Por quê? Ela era bem mais importante pra mim. O quê? Eu só passava mais tempo com ela. Você vivia fora caçando. Você que... É melhor você parar de falar. Ah, tá. A gente quer falar, você tem alguma coisa a me dizer, garoto? Mano, eu ia
falando uma coisa e não vou estar enxergando agora. Porque eu vou. O que achou? Porque bugou meu. Nossa, abriu iFood, velho. What the fuck is that? Bugou o Wi-Fi do meu celular. Aí eu tô sem internet no PC, então não tô vendo o chat. Tá, voltou. Vamos ver agora. Ah, voltou. Menino novo. Agora pode falar tudo o que quiser, velho. Que eu estarei levando. Se distrair. Não vou usar essa vida, que vai ter uma parte aqui. Da hora. Ah, droga! Como é que faço aqui mesmo? Não sei. Pera aí, vamos enfrentar logo o bicho. Gratos a Deus. É, marcando bobeira, mano. Vai. Viu que tô bem isso mesmo, velho. Só ataco. Olha só. Já viu o Crete Cupo? Olha aí, tá bom. Vai ser agora. Tá bom, agora deu ruim. Ah, velho, sai de perto de mim, bicho. Ah, droga. Delícia que eu fui. A sua direita. Ah, não, cretinho. Ataca ele, cretinho. Chama a atenção dele, cretinho. Ah, velho. Não! Para! De focar ele! Ih, dá pra pegar o baú! Vai, vai! Uhul! Errou! Ah, já matou direto! Aí o trolle hard! Ah, vai morrer, filhote! Brinca com o Kratos, não. Um ogro? Aqui? Quem fez esse lugar? Qual foi? Torcendo pra gente perder? Pô, é desumilde. Desumildância total, velho.
que é esse aqui? Chama congelada. Ah, é a chama congelada que eu precisava. Ô, oh, falei pra tu, leque. Ou é nós, é sempre nós, velho. Que foi? Cadê o carregador? Tô usando. Me empresta. Tô usando aqui pra botar a internet no computador. Por quê? Porque eu tô fazendo stream usando o PS4. Eu tô sem carregador. Por que tu tá sem? E o seu? Tem dois? Na rua, eu tô pelada. Caramba, e o short, cara? Não tem como, vai desligar aqui. Tá, agora eu só preciso saber como eu passo pra lá. Ah, esse aqui é aquele ali, ó. Ah, isso aí, mano. Cretinho, cretinho. Ah, morri. E olha lá. Ataque rúnico leve. Furioso, mano. Ah, esse aqui é melhor. É minha senhora, é minha irmã, velho. Senhora. Senão, como é que eu vou ler seus comentários, velho? Pera aí, já sei, já sei. Segura aí, segura aí, segura aí. Gleice! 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 Toma! Você é demais, viu? 150. Fecha a porta. Pronto. Eita, troço. Cadê? Deixa eu botar ele aqui direitinho. Mano, fala alguma coisa aí. Ah, pronto. Agora eu tô vendo. Tô vendo pelo próprio celular. Uau, dá pra entender porque a mamãe quis esse lugar. De fato. Ih, mano, não, sai fora, velho. Já tá casado. Sua mulher tá vendo stream, mano. Passei stream pra ela. Ela tá visualizando tudo aqui. Qual é o stream? Qual o nome dela mesmo? Isso é fumaça? Cretinho, cretinho. Deixa eu comer mais um pouquinho de biscoito. Pá. Pra trás, garoto. O que é isso? Precisamos achar outro caminho. A bruxa. Queria que estivesse aqui. Ela ajudaria a gente a passar. Minha magia é inútil contra o sopro negro. E não tem outro caminho. Ó o hacker. Odin garantiu isso faz tempo. O que faz aqui? Vim te ajudar a concluir sua jornada. Por que não avisou antes? Estava ocupada, salvando meu amigo. Você se lembra? O sopro negro é uma magia corrompida que nem eu sei dissipar. Só a pura luz de Alfheim não... é forte o bastante para atravessar. Se não... Mas o caminho é outro. Seu objetivo é importante para você. É tudo. Me siga. Por que nos ajudar? Talvez me identifique mais com você do que admito. Talvez. Não faz sentido isso aí, velho. Ajudando vocês, eu compense uma vida inteira de erros.
Ou talvez eu só goste de você. Mesmo depois de ferir seu amigo? Mesmo depois de ferir meu amigo, sim. Aonde devemos ir? A um reino, além do seu. Então, pergunta pra ela se isso daí é cabível. Ela é uma deusa, mano. É, mas ela é alta mesmo. Curitinho, tem 2,10 metros de altura. A gente vai pra outro reino? Você vê junto? Só por um tempo. Só por um tempo. Mano, por que eu tô com esse troço aqui? Essa armadura escrota aqui, por que eu tô com ela? Ah, pô, porque ela é melhor. Olha como o Curitinho fica. Marcando bobeira. Parece até Google Boy, tá ligado? Tá ligado? Vamos usar isso. Greifa. É que eu não sei como fazer curto hit, senão. Que tá quebrado. Sindri? O anão na base dessas colinas. Tava consertando quando a gente chegou. Não tinha ninguém quando passei. Será que terminou? Anões são muito engenhosos. Nossa, tava irritantes. Com base nos dois que conhecemos. Também. É só girar isso. Ali. Nossa, mano, a mulher é mais alta que Cui. Ah, não, ela é mais alta que. É mais. Ah, não, o Curitinho não tá reto, né? Ela tá reta. O templo de Tyr fica. Mas ela é do tamanho do Curitinho, velho. É de lá que vamos viajar até Alfheim. Por sorte, não está mais perto. Ó. Que criatura é essa no lago? Ninguém. Olha isso. Surgiu inesperadamente. Pouco depois, Thor atacou e foi sentir a batalha em todos os reinos. No fim, ficou empatado. Fala tu. E Thor voltou para Odin de mãos vazias. Olha como ela olha pra a mim. A serpente ficou por aqui e cresceu tanto que agora ocupa Midgard. Tem alguma coisa. Viu? Eu disse. Eles se odeiam desde então. Seu destino é matar descalço, um ou outro no Ragnarok. Você acredita no Ragnarok? Queria não acreditar, criança. Cara, eu gostei do estilo dos personagens. Que nem sabe, o Baldur. A gente conversou com a Eu acho o Baldur bem da hora, velho. Eu sou isso aqui. O estilo do Baldur. Eu sou bom com línguas. Até as que eu nunca ouvi antes. Mas quando ele fala, eu não entendo nada. Infelizmente, ninguém entende. É uma língua morta. Cuidado ao andar. É por aqui. Tem certeza? A gente passou por aqui e não tinha como atravessar. Tá vendo? É mesmo? Vou lhe mostrar uma coisa. Luxúria! Liosta! O quê? É sólida! Arquitetura élfica. Minha corda foi imbuída da luz de Alfheim. Agora pode despertar a magia dos elfos. Espera, não vai sumir, vai? Não enquanto a luz brilhar livremente. Por aqui. Eu quero uma. As raízes. Que tipo de magia é essa? É Vanir. De Vanaheim? Conhece? Só histórias. Entende? A mamãe não falou muito dos deuses Vanir. Que tu entende? Só que ele vive em guerra com os Aesir. Acho que comparando com Odin e Thor, eles são bonzinhos. Não existem deuses bonzinhos, garoto. Eu ensinei isso a você. Não existe deuses bonzinhos. Velho, agora que eu notei, a marca que tem na frente do Kratos tem nas costas também. Olha só isso, eu vou botar no sol. Olha aqui. Aqui tá onde ele cortou com a espada do Olimpo. Aqui. Ué! Pera aí, não faz sentido. Ué, os dois estão virados pro mesmo lugar, velho. Como é que é isso? Selvagens o bastante para sobreviver num mundo assim. Entendi, não. Google Boy. Google Boy.
Google Boy. Google Boy. Virem à direita, no fim das escadas. Ah, velho. Ele vai pegar por aqui, pô. Não entendi nada. Ah, tá, gente. Vou ter que liberar. É outro cristal de luz daqueles. Esperem aí enquanto eu desperto a luz. Leviosa. Deu certo. Leviosa. O que a gente tá fazendo exatamente? Vamos consertar isso. Pra começar, levante aquele eixo. Esqueci, a gente tem que levantar. Agora bote de volta no lugar. Olha o crochinho, velho. Agora realinhe a roda do trilho. Só pode, velho. Perfeito. É só empurrar a ponte ao longo do trilho. Oh, a ponte inteira tá girando. Como é que isso pode acontecer? Caramba, você é bem forte. Continue empurrando até a ponte chegar à primeira posição. Já cansou? Não. Ele sempre foi muito forte. Olha o cretinho, velho. Tá movendo uma ponte, velho. Lembra God of War 2 isso. Bom, sobre os mortos, ouvimos alguém chamando de relíquias. Mas o que eles são? São pobres almas sem descanso, desprovidas de julgamento e paz. Por quê? A magia Vanir pode levantar os mortos? Antigamente, sim. Mas não é um feitiço. A praga dos mortos é só um sintoma do mundo em desequilíbrio. Alguma coisa ou alguém mexeu com forças poderosas. Só posso afirmar isso. Ficou perfeito. Pode subir. Já estamos prontos. Ah, exploração. A menina quer que eu faça tudo, velho. Foi impressionante. Não machucou as costas, né? Não, eu não machuquei. Não machucou as costas. Criti, machucou as costas. Foram os gigantes ou os elfos que construíram o templo de Tyr? Todas as raças ajudaram a construir. Foi o último grande ato de cooperação entre os reinos antes que a paz acabasse de vez. Foi o próprio Tyr. Cadê o Brock? Brock também não tá aqui. Todo mundo meteu o pé, velho. Não entendi nada. Leviosa. Leviosa. A sua corda parou de brilhar. O poder se esgotou. Restava só um pouco de magia na corda e nós usamos tudo. Google Boy. Seu arco, por favor. Quando você conseguir a luz de Alfheim, imbua o seu poder na corda do arco. Não se esqueça. Parece até que você não vem junto. Vou tentar, mas buscaram assegurar que eu ficasse presa aqui em Midgard. Por quê? Os deuses não gostam muito de mim. É aqui? Que escuro. Esse templo está adormecido, submerso a quase 150 invernos. Só precisa da luz da Bifrost para despertar. Bifrost. Leviosa. Tá parecendo Harry Potter, mano. Fala tu. Aquelas raízes não parecem sua magia. E não são. Essas raízes são parte da grande árvore do mundo e permitem viajar entre os reinos. Curtinho. Aproximem-se da mesa. Como funciona? Você precisa disso. Ah, uma Bifrost para criar a viagem entre reinos. Pode capturar, manter e transferir a luz de Alfheim. Coloque a Bifrost ali. Não coloca, velho. Ele vai com pá. E agora? Espere um momento. O templo ainda precisa despertar de seu longo sono. É dessa sala. E apenas dela
que vocês serão capazes de viajar entre os reinos. O que você vê representa o templo onde estamos, bem como as torres dos reinos que circundam o Lago dos Nove lá fora. Todos os reinos existem no mesmo espaço físico, refletindo uns aos outros. Essas portas, as torres lá fora e os nove reinos estão todos interligados, coexistindo nos galhos da Árvore do Mundo, separados apenas pela luz da Bifrost de Alfheim. Esse lugar foca e controla essa luz. E essa é a Árvore do Mundo? É só uma representação artística. Não, a Yggdrasil é muito, muito mais do que isso. A Árvore da Vida está ligada ao destino do mundo, assim como nós. A árvore nutre nosso sol. O orvalho das folhas alimenta nossos vales e rios. A própria existência da árvore sustenta toda a criação ao longo de seus ramos. Sua energia vital está entrelaçada na trama da vida. Nascer, crescer, morrer e renascer. Cada fio transcende o tempo, transcende o espaço. Tudo está ligado à árvore. Bom... funciona assim. Mas acho que você esperava uma resposta mais prática. Sim. Pois bem, a ponte que você empurrou está posicionada para levar ao reino de Vanaheim. Vanaheim. Em vez disso, gire a roda para o nosso destino, Alfheim. Espera! Isso está movendo a ponte grande lá fora? Sim. A roda gira a ponte. E a ponte se alinha às diversas torres dos reinos no lago lá fora. Espera! Essa aqui não tem torre. Por isso é impossível viajar ao reino de Jotunheim. Sem uma torre para a ponte se prender, a sequência não pode começar. Todo reino tem uma runa de viagem que desbloqueia a ponte até ele. Estou lhe dando a de Alfheim. Agora você pode definir o lugar de destino. Acho que bugou do meu celular, mano. Estamos prontos. Não se esqueça da Bifrost. Não é bom perder isso. Deixa eu ver. Agora a ponte de viagem vai se alinhar e o reino entre os reinos vai se abrir. Tirar de moderação, tornar moderador. Está vendo o cristal gigante? Cada reino tem o seu. Que pronto, fala alguma coisa aí. Agora tem o moderador. Próximo, abrindo a ponte até o reino. Por isso a viagem entre reinos só é possível a partir desta sala. Deixei como moderador do canal. A torre de Jotunheim divulgar desapareceu de todos os reinos há mais de 100 invernos, quando os gigantes sumiram de Midgard. O paradeiro da torre e o que fizeram para movê-la ainda é um mistério. Não deu certo. A gente continua aqui. Venham comigo. A Bifrost está escura. Essa viagem usou a última carga. Não tem... em volta até reabastecê-la com a luz de Alfheim. Então estamos presos. Para alguém com as suas habilidades, voltar a Midgard deve ser fácil. E a gente pode pensar que ele com a luz de Alfheim capturada, sim. Cara, esses elfos são muito chatos, velho. Já vou falando logo. Pensa nos elfos chatos. Aí, moderador, maluco, aí. Aí, moderadorzinho. Com a espadinha ali. Que isso, o cara vai poder banir qualquer um que ficar enchendo o saco, velho. Que isso. A luz. OP demais. Não consigo ver. Não está certo. Vê aquela coluna de luz no horizonte? Fica no centro de um templo anelado. O que precisamos está lá. Não. Não, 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 não. Droga, agora o que não. Foi? Não! Para restaurar a magia da Bifrost, você deve entrar na luz, mas tome cuidado para não ficar preso em... Não! Se divulgar, God. Se divulgar, God. Ela não morreu, né? Que isso? Voltando até que... meme. Vamos. O cara usando até meme, velho. Olha esse lugar. Fique por perto e não toque nada. Olha que lugar nada. Escroto. Véi, sei lá, eu acho que meu gráfico tá reduzido, velho. Meu gráfico não tá tão bom assim.
quanto dos outros vídeos. Gráfico do meu jogo, velho. O que é aquilo? Acho que você matou. Ah, eu só peço. Se não for pra matar, eu nem jogo. Nossa, o que foi aquilo? Não é da nossa conta, garoto. Concentre-se. Garoto, por aqui. Sim. O que diz aí? É sobre uma guerra eterna pela luz. Não entendo. Se os dois lados precisam, não é só dividir? Aí, pô, já tá aprendendo, velho. Isso aí mesmo, pô. O cara vai ficar de palhaçada e chega como? Mostrando quem é que manda aqui. Eles ficam matando os elfos luminosos. É guerra. O fim de uma. Os de túnica perderam. Aí, coitinho vai descer mesmo, mano. Olha lá. Olha lá. Entrou na frente e morreu, Leque. Entrou na que frente estão atacando e morreu. A gente. Não fizemos nada. Nós não somos desse mundo. Mas eles virão. Ah, achei que ele mandou uma dessa. Nós não somos desse mundo. Isso. Ó. Baúzinho show. Malfenhai. Já é o segundo, velho. Preciso só de mais dois. Eu vou liberar o Malfenhai pra explorar. Que no caso é um outro mundo também, né, velho? Espera, aquele é o Sindri? Quando a bússola dourada indica um objeto em um lugar da área, procure pista ao redor. Não, não tem como não, ó. Se liga. Necretinho hoje, fica quieto. Pera, vou te mostrar só, se liga. Ó. Olha lá. Atravessa ele, pô. Fica parado, cretinhos. Fica parado. Ó, ele vai parar, né? Ele vai parar, eu vou mandar. Olha lá, viu? Atravessa ele, ó. Na verdade, eu não tenho nem como mandar nele. Olha lá, você tem como mandar do lado. Vai, olha isso. É proibido mandar nele. Machado Leviatã, vai demorar. Diz pra ficar longe do meu machado. Peitoral. Aham, aham, peitoral. Aham, aham. Aham. Que é esse aqui? É braçadeira. Vamos pra braçadeira. Como do machado do vamos pra... Não. Cala a boca, vagabundo. Como é que eu vou ter droga aqui, velho? Se eu tô... Pô, isso aqui é sensacional, hein, velho? Mais 8 em tudo. Defesa único. Pô, não tem nada de vitalidade. Cadê? Comprei. Sou desse. Sou desse. Deu upgrade no outro, mas comprei esse. Tinha outra coisa? Veja. Ah, cala a boca aí, otário. Olha, liberou, mas. Vou pegar esse aqui. Tô com 5k, né, velho?
Mano, eu vou pegar de mini cretinhos. É de mini cretinhos? É. Vou pegar a habilidade do mini cretinhos, que é muito forte. Coraça do defunto, velho. Calma aí. Deixa eu só ver aqui as habilidades que eu posso pegar dele. Qual é essa aqui? Pá! E essa aqui, ó. Mano! Olha o que eu vou fazer. Fazer isso aqui. Aí eu vou pegar esse aqui também. Esse daqui é muito roubado. Qual é esse aqui? Ah, esse aqui, ó. Roubado, velho. Ai, velho. Deixa eu ver aqui. Pô, pior que eu achei que era um negócio daqui mesmo, mano. Pô, nojentão. Eu acreditei em tu, velho. Olhar no negócio e tudo pra ver se... Tá bom, velho. Tá bom. O barco tá livre. Caguei pro barquete. Vamos ver o que tem aqui. Tem nada. Elfo morto. O que disse? Não disse nada. Mesmo? Tá bom. Vamos lá, mini creitinhos. Sua mãe falou sobre esse reino? Não muito. Mostrar quem que manda aqui. Só disse aqui, que como os elfos viviam lutando pela luz, eles ficaram isolados. É que, se eu não me engano, dá sorte permanente. Ó. Épico. Ah, não. Recarga do item. Épico, árvore do mundo. Entendi, pô. Hã? Mais uma vez, não disse nada. Estranho. Podia jurar que você falou. O que foi, garoto? Vozes. Não tá ouvindo? Não ouço nada. Você é o único retardado aqui. Eu ouvi gritos. Muitas vozes com raiva. Você não ouviu mesmo? Não. Parecia... A mamãe. Maligno. Ô, oh, cretinhos. Trolando. E aí, mano? Deu alguma travada aí na stream? Só me limpar aqui que eu sujei tudo. De bicho, coitado. Tá bom. Cara, aqui eu não tô ligando muito pra pegar os baús, os negócios, porque aqui eu vou ter que voltar depois. Olha, devemos falar com eles? Não. Talvez precisem de ajuda. Aí depois que eles eu voltar vai estar melhor aqui as coisas, vai então estar mais fácil são do de nosso pegar, interesse. Pegar. Mas não se... são do nosso interesse. Aí diz aí, travou a stream mais alguma vez? Tá tudo de boa? Olha só aquilo. Deve ser o tempo que ela falou. É os bagulho que vocês usam aí, velho. Pena que os elfos não conseguem se resolver. Alfheim é um lugar tão lindo, mas... A porta azul deve ser a entrada. Aí sim, tu nem tá vendo, né, safado? Só vê quando eu te chamo. Cuidado, garoto. O que estão fazendo? A ponte sumiu. Cobriram o cristal com aquela coisa. Por quê? Pra impedir reforços. Ah, não! Pavolo! Lá vamos,
Hangar de quê, meu irmão? Me respeite. Aí, cretinho. Sei lá, mano, sei lá. Tu é meio suspeito. Tem alguma coisa. Mano, agora. Talvez possamos consertar a ponte lá de baixo? Agora que eu tô vendo aqui, mano, saiu meu bagulho aqui. Você é meio suspeito, né, Lex? Não dá pra ficar 100% contigo, não. Deve ter comprado contigo, mano. Não bate agora. Ah, velho. Isso, tem alguma coisa diferente aqui do PC, velho. Por que eles não gostam da gente? Não pertencemos a este lugar. Agora que eles falaram, não pertencemos a esse lugar. Mano, vi a sombra de algum. Tem algum bicho aqui. Muito estranho. Combinadas desse jeito, parecem uma runa. Mas não faz sentido. Vamos voltar para o barco. Menino novo, menino novo. É a tradução, mano, tá boa? Eu demorei pra fazer essa tradução, tá ligado? E queria ver que se tava boa a tradução. Pena que os elfos não conseguem se resolver. Alfaia é um lugar tão lindo, mas fica feio com a guerra. Depois continuamos. Devemos seguir a pé. Pai, os pilares e o anel formam uma runa élfica. O que diz aí? Sem mim, ou obrigado. Minha morte é garantida. Dentro de você, sua mais pura vida. Né? Só pode ser água. Creitinho, creitinho. Que foi, garoto? Eram as vozes de novo. Lobos, mas essas eram outras. Com menos raiva. Com menos raiva. Como fazer igual? Estavam pedindo ajuda. Estamos aqui pela estamos aqui. Não me importa quem não são. Não importa quem são o que querem. Você nunca se importa com você. Você nunca se importa você com tem nada. Algo a dizer. Você tem algo a dizer. Não. Lugar. Lugar. Meu lugar. Onde mais seria isso? Não, lugar. O que é isso? O que é isso? Nossa, olha, igualzinho. Olha o que a gente nossa, achou. Olha o que a gente achou. Prepara, garoto. Eu sempre mando uma dessas. Pai, prepara, garoto. As vozes que eu ouvi. Foi meio difícil de entender. Mas bem acho lá no que fundo, era a mamãe. Eu acho que eu ouvi a mamãe. Isso cala a boca, impossível. Garoto. Mas eu sei o que eu vi. Atreus, chega.
Ele parece diferente. Olha só os chifres. Atrás de mim, Rengar! Olha ele. Ele manda os outros atacar e mete. Ah, velho! Vocês estão achando que isso aqui que é, maluco? Esse mini creitão. Aqui é creitão. Ah, velho. Ah, morreu. Ah. Proteção. Nossa, morreu na volta. Vai, cretinho. Você é seu. Ah, tô falando, velho. Cretinho. Eu tenho que culpar cretinho, velho. Cretinho, cada vez ele dá mais dano, velho. E ele dá dano sozinho, tu não tá ligado? Tá bom, eu tenho que ir pra lá. Fique longe daquelas jaulas. Por que será que estão trancados? Ele meu, velho. Se eu soubesse, eu te falava, cretinho. Mas como eu não sei, cretinho, não sei o que que é. Vambora. Prepare-se. O quê? Quê? Ué. Entendi nada. Ah, tá. Ah, lag. Espero que tenha valido a pena. O Kratos não se brinca não, velho. Esse aqui é bem bugado. Mas eu tô ligado. Viu? Faz sim. Fiz isso com o Colombo, velho. Ah, marcando bobeira. Colombo, isso aqui é Esparta, velho. Esparta. Errei o nome. Deixa eu ver. Pesado. Que isso, velho? Olha isso. Qual era de baixa? Estunava todo mundo. E esse aqui? Dá o corte giratório, leque. Esse aqui é R1 L1. Qual é esse aqui? Não, prefiro esse mesmo. Pedi alguma armadura nova? Ah, tá. É que eu tava já. Ah, esse aqui dá pra colocar runa, hein? Pronto. Ah. Runinha, pô. Deixa eu ver como é que é. Ih, me lembra Devil May Cry. Fala tu, não lembra não. Você... É, tu joga, pô. Lembra sim. Esqueci que tu jogava, mano. Aqui está fechado, aqui eu não posso abrir. Essa vai estar liberada depois. A gente pode ir andando. Não, cala a boca aí, garoto. Acho que tu é quem? Mano, por que tem um grupo aqui, velho? Ah, agora vamos pro pau. Inimigo atacando. Ele já é. Ai! Droga. Que isso? Vai ficar defendendo, velho? Tá achando que tem aqui.
Caiu, filha. Não caiu. Ah, tá. Eu tô mágico, velho. É, late game. Mano, agora eu tenho que procurar isso aqui. Ah, já tô ligado já. Se liga. Daqui eu lembro. Meu sobrinho fez isso. Nessa parte aqui. Ah, tá. Calma aí. Pera aí. Tá bom, moleque. Sai. Tá. É complicado. Que bastante. Isso, velho? Por que tá com frango? Tá com frango? Por que tá com sono? Pô, dormi a tarde toda, pô. Aquele corredor lateral leva ao templo? Vamos descobrir. Vou também ter chegar 3 horas da manhã hoje e dormir. E dormir é. Pra acordar cedo amanhã é. É sacanagem, velho. Pior que hoje eu acordei até cedo, tá ligado? Você estava errado agora há pouco. Ah? Conheço a voz da mamãe melhor que qualquer um. Era ela. Ela se foi, garoto. Não fale mais disso. Tá bem. Essa sala aqui é esquisita. É uma sala que não tem posta nenhuma. Me explica isso. Aí pegar, pega ele. Isso, errei um soco no cara. Toda vez que libera a folha. Aproveitando, velho. Olha como ele vai. Vai com o freitinho, cara. Mano, não pode mexer com o freitinho. Como é que eu vou pra lá? Aqui. Espere, garoto! Lute! É tipo John Wick, tá ligado? John Wick, se ele se mexe no cachorro dele, ele mata geral. Kratos se mexe com o filho dele, ele explode, tá ligado? Thank you.
Peti, mata ele. Os caras me enchem o saco, velho. Use. Cara, só vou pegar a habilidade depois, tá lá. Não dá pra passar. Pena que a corda da bruxa não funciona mais. Por aqui. Vai pra onde? É, mano, é tipo isso, velho, tá ligado? Ah, esse aqui tá com esse bagulho aqui. Então tem que destruir alguma cartilagem. Aqui, ó. Ó, daqui pra lá. Errei. Tudo mal. Tá. Entendi, entendi. Relaxa. Agora vai. Solta aqui. Errei, eu tenho que ficar aqui, ó, velho. Ai, que saco. Vamos ver se agora vai. Ó, eu tenho que ficar aqui, ó. Pô, destruiu esse aqui, mas não tá destruindo o outro. Tem um ponto exato pra pôr ele. É, isso aí mesmo, ó. Pelo aí mesmo, se liga. Ali, só que um pouquinho mais pra cima. Pronto, acho que agora vai. Essa parte é chata, velho. Foi? Não? Foi, velho. Mano. Nossa, que ele lá destruiu lá, mas não destruiu esse aqui. Deixa eu ver o martelo. Não, esse aqui agora eu fiz errado. Na. Tem que seguir. Ó, tô vendo o martelo. Tá, entendi. Tem que ir pra esquerda na hora. Se liga, se liga. Agora vai. Foi. Viu? Só jogar pro lado. Ah, tranquilo, hein? E aí, e a stream, tá boa, mano? Tá rolando de boa por enquanto? Tá tudo nice, travando, alguma coisa do tipo? Ei, será que a
bruxa tá bem? Não queria que ela morresse ajudando a gente. Ela sabia o que estava fazendo. Tá bom. Tá bom. Tem alguma coisa aqui pra pegar? Não, então pular. Ah, tem como voltar pra lá. Tem mais. Se cortarmos o suficiente, a ponte deve reaparecer. Tá bom. Espere resistência. Certo. Boa. Ah, mas tu é mó humilde, velho. Mó humilde, na real. Tem muito comédia também, velho. Arco escuro! Que isso, velho? Em cima, ataque inimigo! Cadê? Ah, Letão! Falando tu não, parece Demon May Cry, maluco. Coitinho matou, pô. Ah. Batendo ancião. Tô protegendo. Tô protegendo, cara. Ah. Cadê, cadê? Ferro, velho. Agora abre. Pega ele. Cadê, cadê, cadê? Ele lançou ele errado, mas funcionou. Ah, velho. Caramba! É, rasgou. Rasgou no meio, esse monstro aí parece gigante de gelo. Que tanto Loki fala, né? Ih, quem é Loki ali, velho? Quem é Loki ali? Tô entendendo não, tô te entendendo não. Quem é Loki ali que tu tá falando, velho? Raro.
É 2 de dano de ataque alfa. Acho que daqui vai ser bom. Deixa eu ver. Eu não sei se tá em arma. Não, deve estar em armadura. Deixa eu ver isso aqui. Aí, coração. Élficos. Quem é Lelok pra você, velho? O que você tá falando aí? Não tô entendendo, não. Não tô te entendendo, não. Ataque único, velho. Vai, olha pra cima. What? Ele falou olha pra cima, mas não tem nada em cima, velho. Ou tem. Ah, tá. Você tá congelando antes. Legal. É, mano. Não, claro que tem gigante de gelo. A gente luta contra gigante de gelo. Não, gigante de gelo, gigante normal. Não, cara de gelo normal. Porque os gigantes na história aqui, hoje a gente terminou todos. Entendeu? Então não existe mais gigante. Acho que a luz também faz outras coisas. Talvez isso leve a gente pro alto. Mas aquele lá que a gente lutou não é gigante de gelo não, aquele lá é um ancião. Tem vários anciões, anciões de fogo, olha, de gelo, azul, de élfico, que é esse aqui que a gente lutou, se não me engano ele é élfico. Não, é de gelo aquele ali que a gente enfrentou. Foi de gelo. Sabe, a gente luta também contra de raio. A gente luta contra vários. A porta. Não tem como abrir. O quê? Temos um problema. Essas portas não abrem. Olá? Não faz sentido. Pra que serve a porta, então? Olá? Venha. Vamos encontrar outro jeito. O anão de novo. Sindri? Calma aí, tem um anão ali. Desse lado aqui tem o quê? Mais sinos daqueles. Deve ter um baú enorme aqui. Tem um aqui. Tem um sino ali. Um sino ali. Tá. Atacando, velho. Ah, foi eu uso isso por causa disso, só atacando. Abriu. Não abriu, velho.
Ah, velho, tô muito ruim de mira. Calma aí. Não, primeiro tem que ser aquele ali, ó. Ó, aquele ali. Aquele ali. Foi. Vai, velho! Velho, é impossível isso. Ó. Foi. Acho que aumentei minha fúria. Aumentei, pô. Por aqui. Ei, Sindri, olha só isso. Nossa, você matou um ancestral? Sim. Foi difícil? Sim. Você só vai me falar isso? Sim. Vamos ao trabalho. Tá. Você chama congelada. Ah, sim, garotinho. Deixa eu ver se tem algum peitoral aqui que vale a mais. Tem, mas tá muito caro. Cintos ancestrais, manopla dos ancestrais. Ih, todos os ancestrais, velho. Dá pra comprar, hein? O que é que eu vou fazer? Vou juntar dinheiro e comprar todos os ancestrais. Vou virar um cara com roupa de ancestral. Entramos! Mas é claro. Essas coisas estão ligadas aqui. Quase! Ah não, é esse aqui, ó. Esse aqui, vai! Ah, tem que ser mais perto. Boa, cretins. Inimigo atacando. Balata, cretins. Continue assim. Ah, velho. Cara chato, velho.
Pronto. Eu fui bem, né? Você ainda tem muito que aprender. Beleza, mano. Beleza, relaxa aí. Ah, velho, dei aqueles bichos ali, velho. Só que eles são fáceis de matar, velho. Mas são chatos pra caramba. Não tinha um elfo? Matei já o elfo? Nossa, nem vi, velho. O que diz aí? Da escuridão proteja a luz. Não deu muito certo pra eles, né? É, literalmente. Achei que aqui teria algum baú. Aqui tem. Agora preciso destruir o bagulho que protege isso aqui. Onde é que ele está? Ali. Ah, não é só um. Que saco! Deixa eu ver se aqui é. Nossa, velho, vai ser chato, tá? Não vou fazer isso aqui não, na real. Vambora pra missão. Ah não, pô, pegar por aqui, ó. São três. Ah, agora foi, pô. Ah, se tivesse que fazer aquele bagulho de novo, não ia, se, não ia fazer não. Mais 12. Tá ótimo, pô. Nossa, três, não me dá susto assim não, velho. Vambora. É pra cima ou pra baixo? Ah, tá, nem dos dois. Só aí que eu tô pro lado. Ali, a luz. Eles cobriram com aquela coisa. Por que fariam isso?
Olha, outro elfo luminoso. O que ele tá fazendo? Ah, não! Por que estão matando ele? Ele não fez nada. Não faça suposições. Está vendo apenas o fim da guerra, garoto. Não sabe o que levou a isso. Mas ele nem se defendeu. Foi a escolha dele. Nós fazemos a nossa. Prepare-se! Que isso, velho? Que isso? Inimigo atacando! Por trás! Nossa, sofri agora. A luz está próxima. Procure um jeito de entrar. Tem nada aqui não? Não. Deu certo. Olha, mais pontes de luz. Me siga. Aqui tem alguma coisa. Pesadelos. Ah, pesadelos não. Tem uma porta? Não, não é porta não. Vai, toma cuidado. Acabou. Onde é que é mesmo? Ah, não é isso? Atrás de você, ataque inimigo! Cuidado com a retaguarda! Atrás de você! Você tá bem? Não partilha! Nossa, velho. Que pistola ali, velho. Que isso, quase que eu não derrubo, velho. Caminhos.
Como eu vou destruir tudo isso? Que saco, velho. Ah, velho, tem alguma coisa errada aqui. Tem essa aqui, esqueci disso. Então será? Mano, nessa parte que eu não sei como é que faz, porque foi meu sobrinho que passou. Ah, os três aqui. Agora os três aqui, pô, não entendi. Demorei, mas entendi, velho. Acho que a gente não devia estar aqui. Quieto. Você ouviu isso? Fique atento e não se afaste. Ei, quando a gente achar a luz, como a Bifrost vai absorvê-la? A bruxa disse que é só entrar nela. Ela disse? Quando ela foi arrancada desse reino. Ah, como eu não ouvi isso? Estava mais preocupado com a segurança dela que com o nosso objetivo. Ai! Peguei! Apaga, garoto! É, eu lembro. Não se afaste de mim, garoto. Nem precisa me falar isso. Eu não teria tanta certeza, mas... Eca, é tão grudento. Kina, Nuna! Mais um! Pra trás. Nossa, creio que sim. Ai, não.
Vamos! Sim, estamos perto. Mas vamos tomar cuidado, entendeu? Sim. Essa parte é muito da hora, velho. Que eles pegam a luz. Ali, esteja pronto quando cair. Temos que ser rápidos. Tá. Pule, garoto! Cuidado! Aí vem eles. Fique atrás e proteja os lados. Sim, senhor. Espera aí. Coçar aqui a parte de trás. Ok. Coçado. E continuando. Muito mais chamado de bate. Continue atirando, garoto. Eu abro o caminho. Eu tô sem. Aqui só tem um. Eu deixei dois lá. Entre cada disparo. E aquela história de ponto da precisão? São muitos alvos. Você não vai errar. A vantagem numérica se perde no caminho estreito. Concentre-se. Vai, garoto! É o último! Vamos cair agora! Você se feriu? Eu tô bem. Uau! Que lindo! Ai, velho. A luz tá fazendo o templo inteiro ressurgir. Ela é a fonte de tudo. Espera. Tá cantando. Tô ouvindo a voz dela. Eu disse que ouvi. Acha que ela tá aí? Ah! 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 Essa doeu. A mão parecia pegar fogo. Fique aqui. Valeu, mas eu quero... Fique aqui. Só use em último caso. Vai me dar seu machado? Você pode segurar o machado. Não é um presente. Mesmo assim. O que é isso?
Vei. Você tem que voltar. Me deixou sozinho aqui. Atreus? Sozinho com ele. Essa parte é pesada, velho. Ele sempre se vai. Ele nunca tá aqui. Ele não me quer. E nunca vai me querer. Eu não o conheço e ele não me conhece. Nem parece que ele. Eu sou forte. Sou esperto. Não sou o que ele pensa. Eu sei das coisas. Ele não fala comigo. Não me ensina nada. Devia ter sido ele. Tá ouvindo? Ele, não você. Ela é pesadona, velho. Só que não é bem assim. Eu amo meu pai. Só queria que ele melhorasse. Eu sei que ele consegue. Se ele tentar, eu tento. Mas se ele não tentar... Volta, por favor. Eu sei que você tá por aí em algum lugar. Por que você fez isso? Eu te salvei. Você estava preso ali. Eu esperei, esperei e você não saía. Então eu puxei você. Garoto, foi só por um. Momento. Não! Você ficou lá por muito, muito tempo. Não sabia o que fazer. Você me deixou de novo. Você nem liga. Eu... É impossível. Vamos logo antes que eles voltem. Conseguiu o que você queria? Ó o garoto, maluco. Sim. Olha, a saída é ali. Mas não tem luz pra fazer a ponte. A gente tá preso. E a corda de arco da bruxa é inútil. Garoto, o arco. Segure. Agora sim, maluco. Deu bem o poder. Solte a flecha na pedra. Certo. Agora podemos voltar. Vamos. A escada tá bloqueada. Como é que é mesmo? Ué. Não é pra cá, não? Eu errei o lugar. Tem um bagulho ali. Ah,
Não, mano, é aqui, não é? Ué, velho, não lembro como é que passa isso aqui. Ah, mente. Tem um cristal de luz lá na frente, no chão. Pode ajudar a gente a sair desse lugar, idiota. Tá de sacanagem isso, velho. Eu não vi isso. Esse aqui é raro, encantamento. Eu vou usar mais um, mas acho que eu não tenho nenhuma da minha armadura. É. Preciso upar elas pra colocar esse encantamento. Baúzinho. O que tem aqui? Acho que aqui volta pro... Ah, é, ó. Tem como entrar lá de novo? Não. Isso aqui é pra encurtar o tempo da próxima vez que a gente vier. Com certeza. Meu amigo. Mano, eu acho que não tem nem como, velho. Como é que eu passo pra essa bosta? Ah, agora tem como, velho. Até que enfim. Vou acender o cristal se você achar um ângulo. Vamos voltar pra cima.
Ah, tá, pô. É necessário subir, agora eu entendi. Caramba, velho, que saco. Eles demoram pra morrer, velho. Não, ainda não. Aonde você vai com isso? Garoto. Ah. Pronto, show. Se não me engano, isso aqui eu vou ter que levar. Você vai levar isso pra todo lugar? Pode ser. Isso aqui eu preciso carregar mesmo, lembra? Ah, olha. A porta azul que não é porta. Tem um vaso de areia. Mas como é que eu vou alcançar? Vem pra cá, menino novo. Vem pra cá. Oi. Tem uma coisa aqui. Ah, isso aqui é chato demais. Que? Peguei isso aqui, é chato, velho. Pra onde vamos agora? Eu que demorei, velho. Mas isso aqui mesmo funciona. Em vez de saquear um templo sagrado, a gente podia sair logo daqui. Quando quiser sua opinião, garoto, eu vou pedir.
Que isso? Ué. Caramba. Ó, de repente. Obrigado. Ah, o único diferencial é aquele ali mesmo. Eu preciso, ó. Ó. Tá. Olha lá, aí ele não bate. Vamos ver. Velho, o bagulho estava nele, velho. Deixa eu ver uma coisa. Fácil, velho. Esse trem complicou mesmo. Na época que ele fez. No dia que ele fez, né? O bagulho na real é qual fácil. Ah, velho. Agora eu preciso estar aqui, ó. Suba, dê uma olhada. Não dá pra alcançar o vaso daqui. É muito longe pra pular. Espere. Como se eu tivesse escolha. Viu? Disse que você sempre criticou. Que ele vai encontrar qualquer lugar. Você vai fazer alguma coisa ou o quê? Agora você pode alcançar o vaso. Aham. O que isso significa? Semente. Lembre do formato. É, eu sei. Vá em frente. O maior homem ou árvore sem mim nunca nasce. Semente. É semente. Enigmas ridículos. Então, é uma porta mesmo. Ele vai andando mesmo? Ah, tá. Garoto gosta. É, vou parar por aqui. Dar uma salvada. E depois eu continuo. Tamo junto, clã. Fui.